seus lindos! O jogo se chama The BBC Official Wonder Chase. O mapa é esse daqui. E se você quer aprender como conquistar Robux, é só você vir no meu perfil e clicar neste link. Pessoal, assim que você entrar no mapa, você vai começar ali a fazer meio que um tutorialzinho onde vai ter esse moço ali que vai falar com você. Depois disso, tudo que você fazer é vir em direção a este portalzinho bem daqui. Entrando neste portal, pessoal, você vai iniciar aqui uma conversa com esses dois NPCs. Então, primeiramente, você fala aqui com eles. E aqui é onde a gente vai fazer o nosso desafio. Como vocês podem ver, tem um total de 5 imagens. Tudo que a gente precisa fazer é completar todas as 5 imagens. Para isso, a gente tem que pegar, pessoal, ali o item correspondente com a imagem. São um total de 2 itens por imagem. Como, por exemplo, como vocês podem ver, eu fiz ali a do coelhinho. Então, eu tive que pegar o roxinho e a orelhinha do coelhinho. E aí, eu já completo a primeira. E aí, eu vou ter que fazer a mesma coisa para todos. Eu vou ter que pegar um roxinho e algum item que faça parecido ali com o que tá na imagem. Então, por exemplo, o outro ali foi um negocinho de borboleta e tudo mais. E aí, eu vou ter que fazer a mesma coisa com todos eles. Os itens ficam espalhados pelo mapa. E eu acho que é a mesma coisa para todo mundo, tá? Acho que fica nos mesmos lugares que o meu. Como vocês podem ver, algumas horas eu pego uns negocinhos que ficam ali no mapa, tipo um achievement. E esses negocinhos que você pega no mapa, eles são bem úteis, na verdade. Porque eles ajudam você a pular mais alto, ou até mesmo tá ali te acelerando pra você conseguir pegar os itens mais rápido. E aí, pessoal, vocês terminando todos os 5, você vai ter que estar meio que ativando eles. É só você meio que passar ali por cima deles, que você já vai conseguir estar ativando cada um desses. Depois de você estar ativando todos eles, você vai vir aqui na parte do Glowing e vai estar clicando no Ezinho. Você nem precisa tirar foto, é só você entrar ali e depois sair. Nessa partezinha aqui é onde a gente vai pegar a nossa skin. Mas como vocês podem ver, pessoal, aqui ainda não tá nenhum disponível, porque no dia de hoje já acabou a quantidade de estoque. Eu tenho que esperar até as 8 horas da noite pra estar liberando o próximo estoque. Então eu espero pra estar pegando o próximo item. No jogo, pessoal, Raising a Rainbow Patch Roleplay. Se você baixar um pouquinho aqui, você vai ver, olha, que tá rolando um evento. Esse evento começou hoje, na data que eu tô postando o vídeo, no dia 13, a partir das 4 PM. Tudo que você pode fazer é colocar pra entrar no evento. Então, galera, dentro desse mapa, a gente vai vir na parte do Earn Free GC, que é essa parte onde tá todo mundo aqui. Se vocês verem, todos esses itens estão fora de estoque, porque irá aparecer novos itens daqui a pouco, tá bom? Então, pessoal, tudo que a gente precisa tá fazendo é esperar chegar aqui os novos itens. Mas, geralmente, pessoal, pra gente tá coletando os itens, eles pedem, geralmente, as tarefas iguais, tá? Não é 100% iguais as mesmas, mas já tem aqui algumas coisas que você pode fazer pra ficar ali já adiantando. Uma delas, pessoal, é você tá ali cuidando dos seus petzinhos. Então, sempre quando começa o minigame, vai começar um tutorialzinho rápido, tá? Que ele vai explicar como funciona. Ele lembra muito aquele Pet Simulator, sabe? Aquele jogo. Só que a diferença dele pro Pet Simulator é que você tem que cuidar aqui dos seus pets que nem um filhinho. Então, olha, tá vendo? Ele pede pra comer, pede pra abraçar, você tem que alimentar ele. E isso daqui é uma das coisas que pode estar pedindo, tá bom? Como tarefa. Então, você vai ter que cuidar aí dos seus pets. Uma outra coisa que geralmente eles pedem é pra que você fique aqui coletando essas negocinhas que ficam aqui, tá bom? Então essas frutinhas que ficam pelo mapa. Às vezes eles vão pedir do mapa 1, do mapa 2, então você tem que ver qual mapa que eles vão estar pedindo. E aí você tem que pegar uma quantidade às vezes de 1.000, ou 2.000, ou 500, depende aí de cada tarefa e de cada item. E aqui, pessoal, você também pode estar precisando comprar ali ovinhos novos. Tá vendo essa parte, ó, de Egg Machines? Então pode ser que ele peça pra você comprar novos ovinhos. Aqui ele vale uma quantidade, no caso tem vale 920, então eu ainda tô com 500 e não posso comprar. E você vai ter que comprar ali uma quantidade de ovinhos. Essa eu acho que é a tarefinha mais chatinha. Outra coisa também que ele pode pedir pra você, pessoal, é só tá chegando os seus pets num level específico. Por exemplo, ó, pessoal, eu tô no level de pets número 4. Então, às vezes, ele pode pedir pra que eu compre, sei lá, 100 pets, 200 pets, pra eu conseguir estar realizando a tarefa. Outra coisa que ele pode pedir é pra que você abra os portais. Então, olha, ele pode chegar e falar assim, gente, você tem que abrir o Monster Corn, tá? Então, você vai ter que
consegui desbloquear esse aqui. Só que pra desbloquear precisa de 60 pets. E por fim, ele também pode pedir pra que o seu pet, você tenha, sei lá, 100 pets adultos. Tá vendo que esse aqui tá como um bebezinho? E pra que ele cresça, eu tenho que ficar aqui, olha, cuidando dele, tá bom? Então eu tenho que dar comidinha, fazer ele brincar. Meu Deus, ele ficou gigante. E essas coisas pra gente conseguir tá deixando eles virarem adultos, tá, pessoal? E também pra te ajudar, tem uns presentinhos, tá? Que é um tempinho aí que você fica no mapa, você consegue tá pegando eles, que vai ajudar a você acelerar o processo. Então, enquanto os itens ainda não saem, talvez quando eu lançar o vídeo já vai ter saído, você vai farmando aí dentro do mapa. O jogo se chama o GC Don't Move. O mapa é esse daqui. Então, pessoal, se a gente vir aqui na parte do GC, a gente consegue tá vendo todos os itens que estão disponíveis. Tem vários itens. Entre eles tem algumas faces. Temos também cabelinhos, como esse e esse, e itens super fofos, esses da Hello Kitty e outros itens de cabeça também bem legais. Mas todos eles têm uma quantidade ou de vitórias ou até mesmo de timer, tá? E pra gente conseguir tanto essas vitórias ou esses timers, é bem simples, é só você ficar AFK, fica paradinho aqui no mapa. Se você ficar paradinho no mapa durante um período de tempo, no caso 30 segundos, você consegue uma vitória e 20 mil pontos, tá bom? Além disso, aparecem essas coisinhas na tela pra você tá clicando, e também tem essa roletinha que a cada tempinho que você ficar no mapa, você consegue uma rodada, onde você pode ganhar aqui também mais timers ou até mesmo um dos itens grátis. Temos as daily também, que são bem importantes, e os pets que ajudam a acelerar o seu processo. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Coloquem nos comentários qual foi seu item favorito, qual você vai tentar pegar. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!